Olá, preciso me animar para elaborar um TCC. Por isso que eu falo, escolha um tema que você goste. Preciso fazer um artigo, por ser menor, mas nunca fiz, tá? Quais são os tópicos abordados? Então, você vai elaborar um TCC em formato de artigo. Legal. Então, você precisa, primeiro, o começo é igual, tema, problema, objetivo. A diferença é que no artigo, esse problema normalmente é suprimido. Você utiliza mais o objetivo, mas o desenho de artigo ele é bem comum para quase todas as revistas. Como se é um desenho de artigo da universidade ou da faculdade que você está, provavelmente nas normas já está descrito ali como deve ser realizado. Os tópicos devem ser realizados. Ó, uma introdução, desenvolvimento X, Y, é o desenvolvimento. No caso, em formato de artigo, já é as considerações. Um artigo de revisão, a própria introdução já entra o desenvolvimento do trabalho, para onde você tem capítulos intermediários. Então, na verdade, você fecha uma introdução até menor para ir discutindo o que te interessa durante esses capítulos, até que você vai para o capítulo não de resultados, porque você é uma revisão de literatura, você vai para as considerações finais do trabalho. E aí você faz a relação entre esses capítulos. Não é tão difícil, inclusive vale a pena fazer um merchan aqui, é um convite para vocês. O merchan é que nós, dentro do nosso curso e orientação, na verdade é mais orientação que curso, jornada para ingressar no mestrado, lá dentro tem um curso para você escrever um artigo, com template, com tudo bonitinho, e aí com aulas para você saber escolher a revista. Inclusive, se eu não estou equivocado agora, existe esse curso separado. Dá para você entrar lá no, na plataforma e comprar só o curso de escrita de artigo, que naquele caso não tem a nossa orientação, é um curso isolado, mas ele tem um passo a passo lá dentro, desde escolher a revista e fazer as partes do artigo. E ele está lá dentro da nossa orientação jornada para ingressar no mestrado.